Acho que o cara espantava os bichos aqui, por isso que eles não vêm. Ah, mas é tão bonitinho os bichinhos perto dos lagos. Eles vêm cabreiro. Acho que o cara deveria atirar no bicho. Isso aqui tem que colocar coisa pra eles virem comer, serva. Aí tem passarinho direto. Cadê o vagabundo? Ah, cansou. Agora falou beleza.